Olá pessoal, hoje eu gostaria de esclarecer sobre o que é bruxismo. O bruxismo é um hábito parafuncional, ou seja, é uma contração muscular no momento que não está exercendo a função. Então, o paciente com bruxismo, ele contrai a musculatura excessivamente no momento que o paciente não está mastigando, não está exercendo nenhuma função mandibular. Então, pode-se dizer que o bruxismo ele é característico por uma hiperatividade muscular, que pode culminar ou não em apertar ou ranger dos dentes. Ele pode ser caracterizado pelo apertar, pelo ranger dos dentes ou simplesmente pela contração muscular dos músculos da mastigação sem que haja toques dentários. É importante saber que o bruxismo tem origem no sistema nervoso central. Ele tem origem central e não periférica, ou seja, ele pode ser secundário a alguns problemas, tentando driblar alguns problemas de saúde, como por exemplo, um problema respiratório, um refluxo gastroesofágico, pode estar apresentando um risco quando isso acaba desgastando dentes, ou o paciente acaba com uma dor ou com a DTM, ou simplesmente deve ser considerado por um hábito, quando ele não está nem sendo causado por um outro problema, um outro distúrbio, ou também quando ele nem está causando desgaste de dentes ou dor, por exemplo. É importante salientar que bruxismo não é DTM. Bruxismo é um hábito, DTM caracterizado por dores e alterações nas ATMs. Entretanto, o bruxismo é um hábito que é fortemente associado à DTM. O que isso quer dizer? Pacientes com bruxismo têm mais chances de ter DTM do que pacientes sem bruxismo. Mas o paciente pode ter bruxismo e não ter DTM, ou ter DTM e não ter o bruxismo. Se tiver alguma dúvida, deixe seus comentários e obrigada pela atenção.